Bom, gente, amiga, o nosso boa noite para você. Obrigado pelo seu carinho mais uma vez, pela sua audiência. Estamos de volta aqui na TV ASBC, começando mais um programa Na Mira do Esporte. Vamos falar tudo sobre o futebol nacional, futebol internacional, regional e amador. A partir de agora, comigo, nesta segunda-feira, aqui na TV ASBC, tá bom? A gente volta já já, trazendo tudo sobre o futebol pelo Brasil e pelo mundo, aqui no seu canal web. Fibra ótica de qualidade é BCnet, sua melhor internet. Se quer uma internet com mais qualidade, estabilidade e velocidade, a internet que você merece, com certeza é a BCnet. Liberdade para navegar na internet, a preferida é a BCnet, a preferida é a BCnet. BCnet é você sempre conectado. BCnet está do seu lado. BCnet está do seu lado. Venha pra BCnet. BCnet está localizada na Rua Padre Odécio, número 293, Centro, Bela Cruz, Ceará. Com os telefones 88-99771-0033 ou 99711-4449. BCnet, sua melhor internet. Para você que precisa do melhor serviço gráfico, Top Impressões, Xerox, impressão digital, encadernação, plastificação, canecas personalizadas, design gráfico, scanner, cartão de visitas, placas QR Code Pix, cardápios, crachás, adesivos, foto 3x4, etiquetas, panfletos e muito mais. A melhor empresa está aqui. Top Impressões pelo fone 88996870601. Instagram @top_impressões. Rua Padre Odécio 634, Centro, Bela Cruz. Top Impressões, imprima com qualidade e rapidez. Top Impressões. Prado Iluminação, uma loja especializada em iluminação. Aqui você encontra painel de LED, lâmpadas decorativas, lustres, lâmpadas de LED e tudo mais que você precisar em lâmpadas iluminadas. Vendas no atacado e no varejo com preços especiais para revenda. Prado Iluminação, qualidade e confiança para nossos clientes. Em Bela Cruz, na Avenida Capitão Miguel Lopes e em Marco, na Rua 22 de Novembro, em frente a Macavi. Fone WhatsApp 88 999 51 14 52 ou 3663 1674. Instagram @solivarprado. Prado Iluminação, iluminando sua vida. Alô, você, já estamos de volta com o nosso Na Mira do Esporte, aqui pela TV ASBC, uma TV do Sistema Brasileiro de Cultura. Abraçando aqui a todos vocês, o nosso muito boa noite para você. Obrigado pelo carinho da sua audiência, amigo desportista que nos acompanha, internauta, pelo canal da gente no YouTube. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se em nosso canal, ative o sininho para você receber as nossas notificações, tá? E se você já é inscrito, deixe o seu like para que a gente possa ganhar mais seguidores aqui no canal da TV ASBC no YouTube. Também estamos no Facebook da TV ASBC. Você pode ir lá curtir, pode compartilhar, deixar o seu comentário em razão ao nosso programa. Como é que tá a aceitação, sua amiga internauta, né? Bom, deixa eu falar da Champions League. Amanhã, terça-feira,
tem Real Madrid e Manchester City abrindo aí a primeira semifinal da Champions League. Nada mais, nada menos. Pela frente tem o Haaland, do Manchester City, tem Benzema, do Real Madrid, Vinícius Júnior. Muita gente boa nesse jogo amanhã pelas semifinais da Champions League. Real Madrid e Manchester City. Que jogaço! É pra parar tudo, para tudo, porque esse jogo vai ser demais, tá bom? Fugindo aqui um pouquinho do futebol internacional, passando agora para o futebol brasileiro. O Campeonato Brasileiro começou a rodada no sábado. Nós tivemos Curitiba 1, São Paulo também 1 no Couto Pereira. Também no sábado, olha o Fortaleza aí surpreendendo. O Fortaleza venceu o Fluminense por 4-2. Que partidaça do Fortaleza. Ainda no sábado tivemos a vitória do Santos diante do América Mineiro. Um jogo de 5 gols, bastante movimentadíssimo. O Bragantino, que é o Red Bull Bragantino, perdeu pro Cruzeiro dentro de casa, 3-0. Olha o Cruzeiro aí, a Raposa voltando aí na Série A e aprontando. Também no sábado, clássico paulista, tivemos aí o Palmeiras vencendo o Corinthians, que ainda tenta se arrumar, principalmente a sua comissão técnica, perdeu por 2-1 pro Palmeiras. No sábado ainda tivemos Atlético Mineiro, o encontro dos Atléticos, o Mineiro e o Paranaense. O Mineiro venceu 2-1 a equipe. E ontem, domingão, tivemos aí o complemento da rodada, da terceira rodada do Campeonato Brasileiro. O Flamengo perdeu o clássico carioca para o Botafogo por 3-2. Inclusive, algumas polêmicas. Também no domingo, o Cuiabá perdeu para o Grêmio. O jogo foi às 18h30, 2-1 para o Grêmio. O Inter venceu o Goiás por 1-0. E hoje, segunda-feira, tem um complemento fechando aí a rodada com chave de ouro. O Vasco recebe a equipe do Bahia às 20 horas no São Januário. Tá aí os jogos do Campeonato Brasileiro da Série A para você. Amigo internauta, é o seguinte. A gente tem algum comentário em relação a esses jogos. Mas destaca o Flamengo e Botafogo, né? Jogo muito polêmico. Teve arbitragem da Edna. A Edna sempre, quando apita clássico, seja carioca ou de times envolvidos de grande porte do nosso país, ela é sempre criticada. Em alguns lances ela deixou a desejar. Só isso. Mas ela continua apitando. Ela foi criticada no clássico paulista de São Paulo e Palmeiras, São Paulo e Corinthians, Palmeiras e São Paulo, enfim. Ela foi criticada, mas assim mesmo ela continua. Ela talvez não chame muito a responsabilidade para si. Ela gosta muito de acionar o VAR. Pô, peraí, né? Chame para si a responsabilidade. Aliás, a autoridade máxima dentro de campo é você. Ou seja, é o árbitro de futebol. Ele que é a autoridade máxima. E nisso, ou nesse aspecto, ela deixa muito a desejar. Muito a desejar. Muito bem, seguimos aqui agora com o futebol amador, futebol do nosso querido Baixo Vale do Acara. Hoje é só um intervalozinho, tá bom? Só um intervalozinho. Vamos passar rapidinho para o futebol amador. Copa Sumove, que em Bela Cruz está sendo realizada a Copa Sumove de futebol. Ontem tivemos dois jogos. A equipe do Real Madrid perdeu para o Juventude de Salinas do Marco por 4-0. Jogo da preliminar, ontem no estádio municipal Orzetão. Na principal, nós tivemos o time do Cruzeiro amargando mais um empate em 0-0. Agora com a equipe do Flamengo, lá das Barreiras. O jogo da principal ontem da Copa Sumove de futebol no estádio municipal Orzetão. 0 para a equipe do Cruzeiro, também 0 para a equipe do Flamengo. O único belacruzense representante lá na Copa Amigos da Bola é o Ceará de Bela Cruz. Ontem recebeu a equipe do Palmeiras. Palmeiras, que é lá ali da banda de Massapê, aquela região ali, no estádio Ferreirão, em Alpargatas. E as duas equipes empataram em 0-0. Resultado este, que deu aí a vaga, o time do Ceará de Bela Cruz, a passar para as quartas de finais da Copa Amigos da Bola. Por quê? Porque já havia vencido o primeiro jogo por 2-1, fora dos seus domínios. Eu acho que o amigo desportista sabe o que eu quero dizer, fora dos seus domínios. O desportista vai entender. Então, com esse resultado, o Ceará
passou de fase, está nas quartas agora, o Ceará de Bela Cruz, que é o único representante belacruzense aqui da cidade, na Copa Amigos da Bola. É, Copa Regional, Zonal, para todo mundo que quiser ver e acompanhar também, tá certo? Então, gente, ainda sobre futebol amador, dia 13 de maio, vai haver aí a grande final da segunda Copa Edilar do Feijão, lá de Carrasco. Nada mais, nada menos, o Fortaleza do Riacho, o Tricolor do Riacho, vai decidir aí a competição com a equipe do Cruzeiro lá de Mar. Quero mandar um abraço pro Vavá, o Marcão e toda a galera que faz aí a organização da Copa, segunda edição Edilar do Feijão, lá de Carrasco, tá bom? Também vai começar dia 20 as semifinais do primeiro, do quinto Copão do Riacho, né? O Copão do Riacho também tá aí movimentado. Vai ser grande jogão também envolvendo a equipe dos Gaviões da Chapada de Bela Cruz com Fortaleza do Riacho, né? Outro grande jogão também, tá bom? São algumas informações que nós tínhamos para repassar hoje para os amigos internautas que curtiu com a gente até agora o nosso programa na Mira do Esporte, em mais uma audição aqui na programação da TV SBC. A gente volta segunda-feira trazendo muito mais para você. Meu abraço forte e carinhoso ao amigo desportista e, repito, continue ligado na TV SBC que vem muita coisa legal para a gente curtir, principalmente em relação ao nosso programa esportivo. Tchau, gente, um abraço e até segunda. Fibra ótica de qualidade é BCnet, sua melhor internet. Se quer uma internet com mais qualidade, estabilidade e velocidade, a internet que você merece, com certeza é a BCnet. Liberdade para navegar na internet, a preferida é a BCnet. A preferida é a BCnet. BCnet é você sempre conectado. BCnet está do seu lado. BCnet está do seu lado. Venha pra BCnet. BCnet está localizada na Rua Padre Odécio, número 293, Centro, Bela Cruz, Ceará. Com os telefones 88997710033 ou 99711-4449. BCnet, sua melhor internet. Pra você que precisa do melhor serviço gráfico, Top Impressões, Xerox, impressão digital, encadernação, plastificação, canecas personalizadas, design gráfico, scanner, cartão de visitas, placas QR Code Pix, cardápios, crachás, adesivos, foto 3x4, etiquetas, panfletos e muito mais. A melhor empresa está aqui. Top Impressões pelo fone 88996870601. Instagram @top_impressões. Rua Padre Odécio 634, Centro, Bela Cruz. Top Impressões, imprima com qualidade e rapidez. Top Impressões. Prado Iluminação, uma loja especializada em iluminação. Aqui você encontra painel de LED, lâmpadas decorativas, lustres, lâmpadas de LED e tudo mais que você precisar em lâmpadas iluminadas. Vendas no atacado e no varejo com preços especiais para revenda. Prado Iluminação, qualidade e confiança para nossos clientes. Em Bela Cruz, na Avenida Capitão Miguel Lopes e em Marco, na Rua 22 de Novembro, em frente a Macavi. Fone WhatsApp 88 999 51 14 52 ou 3663 1674. Instagram @solivarprado. Prado Iluminação, iluminando sua vida.
to hear me now.